Fernando passa para Denilson. Boa metida de bola. O Everton tem condição normal. Partiu, chegou na linha de fundo. Vai pintar cruzamento, bateu pro gol. Piou, meteu. Onde está o Filco? Bom drible, trouxe para a perna direita, bateu pro gol. Passa! Everton dominou, passou, abriu na direita. Chegou Roberto Jacaré, trouxe para a perna direita, bateu pro gol. Entregou nos braços do goleiro Douglas. 37. Tá aí o Adenilson, ele prende a bola. Uma bola agora com Honda para Adenilson. Pode fazer o lançamento. Lançou, condição normal para o Filco. Olha o Guarani. O toque do Filco. Para o Douglas fazer a defesa. Para. Abriu aqui pela direita. Cirino recebeu. Por dentro. Boa tabela do Guerreiro. Cirino, cruzamento. Toque do goleiro. Bola para a linha de fundo. O Douglas Dias deu um tapa nela. Vem o Flamengo. É a vez do torcedor do Mengão fazer barulho. Olha o escanteio. Bola alçada, venenosa. Soco no Douglas Dias. Olha o contra-ataque. Serginho. Puxa a bola, são 4 contra 4. Richardson. Lá do outro lado, condição é boa. Assisinho, chute pro meio. Piu! Gol! E aí, Max transmitindo esse jogo. E à tarde, deixa eu ver o shake. Saiu o goleiro. E às 4:30 da tarde, Sport e Argentinos Júniors. O Max vai mostrar esse jogo também para todo o Brasil. A partir das 4:30 da tarde. Grande Formiga. Aqui ao meu lado, na cabine do Castelão. O levantamento para o shake. Olha o enrosco lá, ó. De novo, de cabeça, saiu o Douglas Dias. E o vai pro jogo pro Bozão, já perdeu. Mancuejo, Guerreiro, protege, devolveu. Muita força, a bola vai ficar nas mãos do Douglas Dias. Tô gostando de ver o tal de Mancuejo, hein, Galo? Esse conhece, hein? É verdade, sabe tudo que tá acontecendo. Cirino e o Pará vai passar. Cirino, cruzamento, segundo pau, Guerreiro! Espalma, Douglas Dias! Cirino, o toque de cabeça do Guerreiro, se esticou todo Douglas Dias para mandar a bola na linha de fundo. Escanteio para o Flamengo por todos os ângulos aí, ó, num show de imagens do esporte interativo. E qual o seu estilo no treinamento de pênaltis? Ah, eu separo normalmente durante a temporada. Você é do Flamengo no Recife também. Domingo tem Santos e Flamengo e aqui tem bola, Cirino. Vai para a terceira cobrança para o Flamengo. Por enquanto empata 2-2. Wallace, o capitão. Pega o goleiro. Douglas Dias. Pega o goleiro. Explode a torcida do Bozão. Vamos ver na repetição. Meia altura. O goleiro escolhe o canto certo. Um abraço para o Wallace, Galinho. É verdade, ele bateu, deu toda a pinta que ia bater daquele lado e a bola meio... Autorizado, Guerreiro, pé direito na bola, perdeu! Pra fora! E o Ceará conquista a Taça Asa Branca! A Taça Asa Branca permanece no Nordeste! Na sua primeira edição, o campeão da Copa do Nordeste fica com a Taça Asa Branca. Ela fica em Fortaleza. Daqui a pouquinho tem as entrevistas do gramado, tem a festa do Ceará, tem a festa do Flamengo, quer dizer, a festa do Flamengo não tanto, mas tem esse início de temporada do Flamengo. André. E daqui a pouco tem muito mais emoção aqui nos canais Esporte.